meus irmãos, meus amigos, prazer estar com vocês mais uma vez neste canal aqui, Gênesis, a voz da comunicação. É mais um vídeo para você. Agora em 2023 nós mudamos as diretrizes do canal. Na verdade, que caiu um pouco as visualizações, mas irmãos, eu não me importo muito com isso, ok? Porque as pessoas que gostam do canal, as pessoas que sempre estiveram comigo, vão continuar aqui. Tem pessoas que vivem procurando novidade, né? Como lá em Atenas, né? Quando Paulo chegou lá em Atenas, ele disse que as pessoas viviam procurando novidades, atrás de fofoca. Então, tem gente na internet que é isso aí, eles ficam atrás de fofoca. Você põe um título lá, que é chamativo, aí a pessoa vai lá, né? O que eu resolvi este ano? Deixar que os mortos enterrem os seus mortos, como disse Jesus, né? Parar de se importar, irmãos, com pessoas surdas e mudas e cegas, né? Cegas espirituais, pessoas que você fala, não enxerga, ou já enxergou e não quer mudar. Então, vou fazer isso aí, deixe os mortos que enterrem seus mortos. Eu vou continuar meu trabalho. As pessoas que me amam, que gostam de mim, vão ficar aqui, embora os assuntos estão diversificados, né? Parei de focar em certas coisas que não crescem, que não constrói, coisas que entristecem, coisas, irmãos, que às vezes é pior para nós do que para as pessoas de quem nós falamos. Às vezes a coisa faz mais mal para você que está falando do que para a pessoa que realmente fez, né? E tem coisas também que não é da nossa conta, né, irmãos? Não somos juízes, não somos deuses, então eu resolvi tomar outro caminho. Então, 2023, nossos assuntos vão mudar um pouquinho e com o tempo aí vocês vão se acostumando, ok? Bom, o que ocorre? Hoje eu falei com o nosso irmão Gerge, fazia um tempo que eu não conversava com ele, perguntei como que está a situação, se mudou alguma coisa no atendimento, né? Se ele está sendo ajudado por alguma igreja, por alguém, se ele está sendo ajudado. Na realidade, não mudou muita coisa, não. O que acontece? A igreja da Síria está meio dividida. Tem uma parte que ficou com o irmão Gerge e outra parte que não está com ele, né? Estão congregando ali separado. Mas o que acontece, irmãos? A maioria está com o irmão Gerge e eles estão em grandes dificuldades, como sempre estiveram. Aqui de novo, dizer para vocês que o projeto Fã, o nosso projeto de ajudar pessoas, ele está de pé. Na realidade, diminuiu muito a ajuda, né? As pessoas que ajudavam talvez não estão podendo mais, né, irmãos? Temos que entender também as dificuldades do país e pararam de ajudar. Então, eu também não pude dar uma ajuda lá para o irmão Gerge e para as outras pessoas que eu ajudava aqui. Até tenho dito para as pessoas ter paciência, porque quando não tem dinheiro no caixa, nós não podemos fazer nada, né, irmãos? Mas hoje, então, conversei com o irmão Gerge e ele disse que a situação está na mesma e que a necessidade é grande, eles continuam lá em necessidade. Então, aqueles que sempre ajudaram e puder ajudar, e você que está entrando aqui agora, se você puder ajudar, será muito bem-vinda a sua ajuda. Tanto para ajudar os irmãos lá da Síria, com o que Deus preparar também aqui em São Paulo, no Brasil, em outro lugar que tiver necessidade, irmãos. Quem que nós ajudamos? O foco aqui do nosso projetinho que nós temos aqui é ajudar pessoas invisíveis. Sabe os invisíveis que ninguém vê? Pessoas excluídas de igreja, pessoas que não têm nenhuma visibilidade para governo, para ONGs, né? Ninguém enxerga, é uma pessoa invisível, ele está lá. E ele depende do aquilo que ele consegue no dia a dia, pedindo, catando latinha e na dificuldade, né? Então, essas pessoas que eu procuro ajudar com pouca coisa, com aquilo que dá, né, irmão? Não dá para ficar mantendo pessoas no projeto para ficar ajudando meses e anos. Não tem como. É uma ajuda aqui ali, uma cesta básica, né? Um dinheirinho ali, um litro de leite, uma caixinha de leite, um gás, coisas assim, né? Então eu lembro aqui vocês, o projeto não parou, continua, e vocês também, se puderem ajudar, relembro aqui a vocês que a conta é a mesma, eu vou colocar debaixo do vídeo, e mandem o que puderem para ajudar tanto a Irmandade da Síria quanto aqueles que têm necessidade.
Gênesis à Voz, esse ano de 2023, irmão, vai focar em assuntos que constroem, em coisas, em notícias, né? Também notícias importantes que merece se falar. Tem coisas que você merece falar, tem coisas que não merece falar, né? Coisas pequenas, coisas que entristecem, sabe? Coisas que tiram a comunhão, coisas que entristecem. Às vezes você está muito bem, né? Você entra lá na internet e você sai magoado, você sai triste, depressivo, né? Eu ultimamente estava assim. Ultimamente eu estava assim. Eu estava entrando na internet, estava vendo cada coisa, irmãos, que, olha, umas apelação que estava difícil, sabe? Umas invenções, coisas que a coisa era um mosquito, transformava num elefante. E então, o que que eu resolvi? Mudar. Diminuiu a visibilidade do meu canal, diminuiu também as pessoas, né? Diminuiu os likes, mas glória a Deus, vamos continuar. Eu me sinto leve, eu me sinto melhor, eu me sinto focado mais nas coisas interessantes, né? Vou continuar dando notícias, às vezes notícias que você não vai gostar, notícias desagradáveis, mas vou deixar os mortos enterrar os seus mortos, vou deixar o surdo, cego e mudo seguir o seu caminho, né? Porque o salário do pecado é a morte, e cada um é responsável pelas suas atitudes. E no fim, nós vamos ver, né? No fim, nós vamos ver aqueles que vão herdar e aqueles que vão ficar de fora. Muitos ficarão de fora, muitos derradeiros serão primeiros. Né? Quem são os derradeiros? Aqueles que são humildes, aqueles que não querem aparecer. Né? Esses são os derradeiros. Quem são os primeiros? Os que batem no peito, o que acha que porque é pastor ele já está salvo. Aquele que acha que cumpre a lei, aquele que acha que não peca. Esses aí serão derradeiros. Termino aqui desde já agradecendo a sua boa vontade, a sua caridade, né? O seu voluntariado de ajudar as pessoas carentes com o que você puder. O mínimo que você ajuda é muito para aquele que não tem nada. Às vezes um pouquinho teu é tudo para quem não tem nada. Ok? Então, irmãos, vamos fazer o que for possível? Vamos ajudar quem está necessitado? Agradeço a atenção. Fiquem conosco. Continue no nosso canal. Não vou parar. Enquanto tiver membro no canal, enquanto tiver visibilidade, eu vou continuar. Ok? E vou pregar a palavra, vou dar notícias, vou falar de assuntos diversos, ciência, saúde, coisas interessantes. Vamos deixar o que não interessa para lá, né, irmãos? Vamos focar no que cresce, vamos focar no que faz crescer e no que constrói. Gênesis à Voz. Agradeço a sua atenção, agradeço a sua caridade, agradeço o seu voluntariado. Que a paz e a graça do Senhor Jesus esteja no vosso coração. Amém.